Sanfona, mas universalmente conhecido como acordeon. E eu estudei música popular na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, em Porto Alegre. Sou formado na primeira turma do bacharelado em música popular daquela instituição. Então, esse repertório do Concerto Alô de Santiago, ele está recheado desses gêneros latino-americanos e brasileiros, como a milonga, o tango, o chamamé, o baião e a bossa nova. A gente convida todos para, nesta sexta-feira, às 20 horas, no Teatro 3 de Maio, em Santa Maria, prestigiar Fernando Ávila e Quinteto de Cordas. Obrigado.